Bom pessoal, meu nome é Adilson, te amo. Hoje eu quero falar com vocês sobre a mariposa. Mariposa é um nome unissex, serve para masculino e feminino. E o mariposo, a mariposa, por exemplo, quando sente o cheiro da sua amada, ele tem o costume de sentir o cheiro a aproximadamente 10 km de distância. Então ele vai atrás da sua amada. Quero dizer para você o seguinte: durante o voo ele faz um som desafinado, que dificulta que os pregadores pegam eles. No caso, o morcego mata eles para se alimentar. Então o som é desafinado. Você vai ouvir o som da mariposa atrás da sua amada. Esse é o som que você vai ouvir. O violão está desafinado nessa música porque o som é desafinado. Então você vai ouvir hoje o som da mariposa que vai buscar sua amada. Mariposa, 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 mariposa.